Quer investir, mas acha que não tem perfil? Pera, que no BB todo mundo tem perfil para investir. Com a assessoria do BB, eu decido rápido. Eu olho e invisto. Tchau, obrigado. Minha vida é corrida, mas dê uma brechinha, eu invisto. E antes, eu simulo tudo aqui, ó. Eu nem investia. Agora vejo as dicas, invisto e já mando no grupo da família. Viu só? No BB, todo mundo tem perfil para investir. Invista com a nossa assessoria. Banco do Brasil. Para tudo que você imaginar.